canal. E hoje eu vim aqui na Argentina, porque vocês pediram bastante lá no meu Instagram, que é @_book, já me segue por lá, pra eu vir aqui mostrar pra vocês o Duty Free na Argentina e mostrar se os preços aqui estão compensando. Afinal, o Foz do Iguaçu é uma cidade super turística, tem muita gente do Brasil e do mundo que gostaria de vir pra cá pra fazer comprinhas, pra conhecer os destinos turísticos daqui, as cataratas e tudo que tem de legal pra fazer. Então hoje eu vim mostrar pra vocês o Duty Free e também falar se tá compensando ou não vim aqui comprar as coisinhas e também em qual moeda é melhor pra pagar, se é em dólar, se é em peso, se é em real, qual moeda trazer. Vou contar tudo pra vocês no vídeo de hoje, já deixa o like se você gostou da ideia desse vídeo, se inscreve no canal se você ainda não estiver inscrito e bora lá conferir tudo que tem de legal aqui no Duty Free. E pra quem não sabe, o Duty Free da Argentina, ele fica antes da aduana da Argentina. A aduana é logo ali e o Duty Free é antes de atravessar a aduana da Argentina, depois de atravessar a ponte e a aduana do Brasil. Entramos aqui, aqui tem que usar máscara, que a Argentina inteira não liberou ainda não usar máscara. Tem várias coisas de cozinha aqui, só que o preço é bem salgadinho, ó. Principalmente dessa marca aqui, ó, que é super famosa. Essa primeira parte aqui é toda de cozinha, ó. Eu tô mostrando pra vocês os preços, tudo em dólar. Ó, gente, essa cotação aqui de dólar pra peso tá 119 e de dólar pra real tá 5,52. Essa é a cotação do dia. Agora a gente tá aqui numa parte onde tem chocolates. Quem ama chocolate da Lindt, ó, o preço. Uma barra de chocolate, 9 dólares. Nossa, que me deu vontade, hein? Tá com uma cara boa. Ó, e agora a gente vai fazer o cálculo pra mostrar pra vocês o preço em real, quanto que fica. Então é 9 dólares, aí vezes o câmbio, que tá 119, dá 1.077 pesos. E aí a conversão que eu paguei no peso foi 0,29. Então deu 31 reais, ó, 31 reais essa barra aqui de Lindt, se pagar em peso. Se pagasse em dólar, seria 9 vezes 5,52, que tá o câmbio daqui, 49,68. 49, quanto que tinha dado? 31, né? 31. Então faz aí 49. 9 menos 31. Ó, numa barra de chocolate a diferença deu 18 reais pagando em peso. Nossa! Nossa, compensa muito mais pagar em peso do que em dólar aqui. Sem dúvida nenhuma. Mais chocolate suíço. Esse aqui tá de 11 dólares por 8 dólares. 8,80, né? Então, em peso sai 31 reais e se for pagar em dólar, 49 reais. Lembrando a conversão daqui. Ó o tanto de Kit Kat. Kit Kat de sabores diferentes. Nossa senhora, vai ser difícil sair daqui sem levar um chocolatinho, hein? Tem muito chocolate, ó. Tem uma parte inteira aqui que é só de chocolate. O Duty Free, ele é dividido em várias lojinhas. E daí cada lojinha tem uma especialidade. Essa aqui é de chocolate. Ah, esse chocolate aqui é um dos meus preferidos, ó. Tá 12 dólares. Ele é o After Eight. É um chocolate de sabor menta. É muito gostoso de chocolate. Gente, eu vi um chocolate aqui que eu sou alucinada nesse chocolate. E eu só acho pra comprar aqui, ó. É o Toffee. Ele é um chocolate com caramelo, dentro vem amêndoa. É muito bom. E também tá o mesmo preço daquele outro que eu mostrei pra vocês, 9 dólares. Ou seja, esse chocolatão aqui, de 24 peças, tá saindo por 31 reais. Porque eu comprei peso, né? Eu vou pagar em peso. Muito bom esse aqui, gente. Eu vou levar e vou mostrar pra vocês. Pausa rápida nesse vídeo. Para você que está sempre me pedindo dica de investimento, eu vou dar uma dica imperdível para você que ainda vai te fazer ganhar 10 dólares. Presta atenção. Vai agora no seu celular e baixe o aplicativo da Nomad. A Nomad é um banco 100% digital, sediado nos Estados Unidos, onde você pode fazer todos os seus investimentos em dólares. Você pode comprar ações, pode investir em ETFs e além de fazer esses investimentos, você pode também utilizar o cartão da Nomad, esse cartão aqui, que é um cartão de débito que você pode deixar o seu dinheiro em dólar lá, guardadinho e juntando para fazer todas as suas viagens internacionais. Porque esse cartão da Nomad é aceito em mais de 40 países. Eu uso muito, principalmente aqui na região que eu moro, que é Foz do Iguaçu, que tem o Paraguai e tem a Argentina do lado. Ele é aceito tanto no Paraguai quanto na Argentina, nos Estados Unidos.
Unidos. Então é uma ótima forma para você que está planejando fazer uma viagem internacional começar a juntar o dinheirinho ali e ter o seu dinheiro todo no cartão, que é muito mais seguro do que ficar levando moeda e acaba sendo muito mais barato do que você pagar num cartão de crédito quando você viaja, porque o IOF desse cartão da Nomad é bem mais baixo. E quer saber como ganhar os 10 dólares? Na hora que você estiver baixando o aplicativo, fazendo seu cadastro, você coloca no campo do cupom ANABOK10 que você já vai ganhar os 10 dólares na primeira remessa que você fizer para sua conta digital. Eu vou deixar o link aqui na descrição, então baixa agora o aplicativo, usa o meu cupom ANABOK10, é super seguro e você já vai começar a investir em dólar hoje. É brinde? É, não, você ganha de brinde uma... Ah, uma paleta, uhum. Não um kit. Olha que não. Lindo esse kit, gente, de batom líquido da NYX. Quanto é? Não Deixa tem preço. Aqui, ó, 65 dólares. Então, gente, vamos fazer o cálculo de novo aqui pra vocês pegarem, tá? A diferença entre pagar em dólar, em real e em peso. Então, é 65 dólares. Vamos lá, pra pagar em peso, a gente faz assim, 65 vezes o câmbio do dia. E daí, o câmbio do dia tá 119. Aí, o valor fica 7.783 pesos. É, convertendo pro câmbio que eu paguei hoje no peso, que foi 0,029, fica em real 225 reais. Agora, se fosse pagar em dólar, convertendo para real, que é o câmbio que tá aqui, dá o valor de 358 reais. Menos 225, que seria o valor convertendo de peso para real, dá uma diferença de 133 reais. É praticamente 30% de desconto se você pagar em peso. Fica 30% abaixo do valor, gente. Muito mais barato, compensa muito mais vir com peso aqui pro Duty Free, porque daí sai muito barato. Ó, essa mala aqui tá 127 dólares, convertendo de peso para real fica 441 reais. Tem várias malas aqui também, ó, para quem quer comprar mala boa para viajar. Se fosse pagar em dólar, daria 700 reais. Olha só que diferença absurda, gente, para pagar em peso. Ó, gente, mala da Samsonite, 241 dólares. Mala da Kipling, para quem gosta aí do macaquinho. Nem preço tem, de tão caro que é. Aqui, ó, 330 dólares uma mala da Kipling. Ray-Ban, 116 dólares. Aqui tem uma área que é só de óculos. Eu não achei que tem uns modelos muito atuais. 112. Tá nessa faixa. Nossa, só tem modelo aviador. Esse aqui é diferente, né? Esse colorido. Tá quanto? Está 125. Esse aqui fica 433 reais. É, eu não acho que tá compensando muito não, os Ray-Ban. E também não tem uns modelos muito bonitos. Isso com os 30% de desconto, que se fosse pagar em dólar seria bem mais caro. You know what I think? They may disagree, but I think you're something special. They might disagree, but I think you're something new. Don't you let them bother you. Os preços dos perfumes, pra ver se tá compensando o perfume aqui. Esse aqui é o Chuan Chu, que é um bem famoso. Tá 84 dólares. 290 reais. O perfume, quantos ml? Ele é 100 ml. 100 ml. Bem legal. E o legal é que você ganha os testerzinhos aqui pra você sentir o cheiro e você pode provar vários perfumes. Aqui, no mostrador. Diferente das maquiagens, os perfumes ainda dá pra experimentar. Esse é bom. Já usou esse aí? Esse não. Mas é gostosinho, ó. Nossa, muito bom. Bom, né? Uhum. Eu gosto muito desse aqui, ó, Eternity. Esse é o meu perfume preferido, só que eu uso esse Intense. Esse é o perfume que eu uso. O grande ou pequeno? Vamos pôr o grande? É. Porque o meu tá acabando, de repente se tiver compensando muito eu já levo. 84 dólares. Mesmo preço. 291 reais. 291 reais. Nossa, no Brasil eu acho que é uns 500 reais esse perfume. E nos Estados Unidos, sai esse preço também? Ah, eu acho que eu paguei no meu uns 30 dólares nos Estados Unidos. É mais barato nos Estados Unidos. É mais barato, porque aqui tá 84. Eu comprei o meu na Ross, lá. Aqueles lojão de desconto. Loja. Aí acaba saindo bem mais barato, mas aqui também tá mais barato do que no Brasil. Eu amo esse perfume aqui, gente. Fica a minha indicação aí de perfume pra vocês. Eu já vi muita gente falar bem desse protetor. Vamos ver quanto tá. 16 dólares. Não tá caro, hein? Não. Esse protetor? Vamos caramba. Ver quanto dá. 16 dólares, protetor fator 30 da Vichy. 55 reais. Legal. Quantos ml? 50 ml. 50 ml.
ml. Top, hein? Nossa, esse desodorante é super caro no Brasil. Vamos ver quanto tá aqui. Será que tem aqui? 17 dólares. Praticamente o mesmo preço que ele era, é 16, né? 58 reais o desodorante. Eu já vi pra vender na farmácia por 100 reais esse desodorante. Nossa, aí. Quase metade do preço. Uhum. Vale a pena vir aqui comprar, então. Gente, tem eletrônico também, ó. Esse aqui tá na promoção por 499 dólares e ganha esse box aqui, ó, que é de televisão. Desbloqueia tudo isso aqui. Olha que legal. É, isso dá 1.700 reais. 499, ó. 1.722. Uma TV de 43 polegadas. Mais o Xiaomi Box. Ó, gente, inclusive achei uma TV maior ainda. 49 polegadas por 499. Essa aqui, ó. Só não ganha o brinde, né? O brinde que sai mais caro. E o brinde que tá vendo é esse aqui, ó. 139 dólares. E que vem junto com a TV. Brinde, né? 139. Ó, aqui o AirPod tá 359 dólares e no Compras Paraguai, que é esse site aqui que eu indico pra vocês, tá 203 dólares, ou seja, muita diferença, 159 dólares de diferença do Paraguai pra Argentina. Sério, pra mim, Swarovski é um... Eu não entendo muito bem por que é tão caro Swarovski, sendo que nem é joia de verdade. 41 dólares uma caneta. Quem aí teria coragem de pagar, ó? 54 dólares uma caneta. Pra você que gosta, tá aí os preços. Ó, a gente tá na loja da MAC, não dá pra testar nada. Tá tudo fechado. Quanto tá essa mala aí? 127 dólares. Carinho, né? Carinho, 127. Nossa, aqui não tinha mais coisa nessa parte de roupa? Tinha. Eu acho que eles diminuíram bastante. Gente, nossa, tinha várias marcas aqui. Agora só tem mais marca esportiva, parece. Cadê os tênis que tinha aqui? É, só tem esses tênis aqui, ó. É, Nike só sobrou isso daqui. Ah, esse aqui tá bonito. 119 dólares, Nike branco. Tem os esportivos também, 96. Mas, nossa, essa área aqui diminuiu bastante. Não tem mais quase nada. Essa área aqui, gente, diminuiu bastante. Antes tinha vários modelos de tênis, roupa esportiva. Agora não tem quase nada. Aqui, essa parte aqui eu dispenso. Não gostei mais, não. Tem tipo, uma coisa ou outra só de mochila, umas roupas mais básicas. Mas antes tinha bastante coisa legal aqui. Outro perfume também que é muito famoso é o J'adore, da Dior. A gente pegou esse aqui, ó, de 50 ml, ele é um perfume um pouco mais caro, tá 95 dólares. Então vamos fazer 95 vezes 119, que é o câmbio, dá 11 mil pesos vezes 0.029. Dá 327 reais. Esse perfume aqui, ó. É muito bom também. A gente provou agora um perfume da Gucci. Meu Deus, gente, horrível. Gente, não gostei. Um cheiro muito assim. Quando eu tiver uns 60 anos, eu uso esse perfume aqui. Tem esse outro aqui. Agora eu fiquei curiosa. Vamos ver se esse aqui é mais pra... uma fragrância mais moderna. Não, ruim também. Igual o... Nossa. Não tem muita diferença, não. Perfume de pessoa com mais idade. A gente viu que tem coisas que compensa comprar mais no Paraguai. Por exemplo, esse fone aqui, o meu eu paguei 16 dólares no Paraguai, que tava na promoção. E isso dá 88 reais convertendo. E aqui tá 59 dólares. Mesmo pagando em peso, sai 200 reais. Tipo, metade do preço no Paraguai do que aqui. Então, esse fone aqui, por exemplo, compensa comprar lá no Paraguai. Aqui tem uma loja de roupa também, que é da Tommy. E aí a gente tava olhando o preço, porque eu fui ano passado para os Estados Unidos. E aí eu tenho uma base para dizer quanto que é por lá. Por exemplo, essa camisetinha polo, comprei uma na Ross, né? Naquela lojão de promoção, por menos de 20 dólares. E aqui tá 50 dólares. Então sai um pouco mais caro aqui, sim. Mas esse aí é o valor em médio das blusinhas, ó. Inclusive essa aqui tá caríssima. 105 dólares uma blusinha básica. Casaco, ó, 200 dólares. Meu, a que eu comprei é muito parecida com essa aqui, só que é polinho, listradinha também. Eu acho que eu paguei menos de 20 dólares. E aqui tá 70 dólares. Vamos ver como tá os preços do MacBook. Gente, a gente tava dando uma olhada nos iPhone aqui. O iPhone Pro, ele tá 1.879 dólares. E a gente acabou de pesquisar no Compras Paraguai e no Paraguai tá 1.100 dólares. Ou seja, mesmo aqui pagando em peso, sai mais caro comprar iPhone aqui do que no Paraguai. No Paraguai fica por 5.000 e 600 reais, e aqui fica por 6.500 reais, uma diferença aí de praticamente 1.000 reais no preço do iPhone daqui do Duty Free da Argentina pro Paraguai. E pagando em peso, né? Porque se fosse pagar em dólar daqui, seria bem mais caro também. Ah, com certeza. Pintinho da Calvin Klein. Quanto tá? 43 dólares. Gente, aqui também tem roupinha da Carter's, ó, pras mamães. Só que é muito mais barato comprar nos Estados Unidos do que aqui, ó. Aqui tá 28 dólares esse kit com 5 bodyzinhos.
Gente, olha o valor dessa tequila aqui. $7.500. Isso dá R$26.000? R$26.700, mais ou menos. R$26.700 uma tequila. Gente, olha só. Pack de uísque, pra quem gosta de tomar uísque, ó. 4 Johnnie Walker e 2 Black. Ou seja, 6 uísques por $99. Convertendo isso em real, dá R$341. Se vocês perceberam, $100 é como se fosse R$350. Então é como se eles tivessem, claro, você pagando aqui em peso, é como se o dólar saísse por R$3,50 ao invés dos R$5,25. Então é muita compensa diferença. Muito trocar. Não, na imagina. Casa de câmbio. É como se o dólar fosse R$3,50. Prova aí, Ana. Boa. Tem o testezinho dessa bebida aqui. É forte, mas é gostosa. É uma bebida de caramelo. $20. Dá, em real, R$70. É muito gostosa. Olha as calcinhas da Victoria's Secret. Vamos ver. $16. Mas só tem calcinha, não tem sutiã. Já estamos aqui na fila dos caixas para pagar. E ó, a gente viu que tem vinho em lata. E esse aqui tá saindo, em média, R$8 cada latinha convertendo. Legal, né? Tem várias miniaturas também, ó, de champanhe. Ó os minis whisky aqui. Olha que gracinha, gente. $6. Ó, vodka, $12. Olha esse combinho aqui para dar de presente. Comenta aí se você ia gostar de receber uma dessa. Fofo, né? $11. Olha os protetor solar, tá compensando aqui? $15. Ah, até que tá, eu acho que tá sim. Ainda mais que esse aqui é bem grandão. Olha o Australian Gold, $12. Você ficar bronzeado aí, tomando sol. Então, gente, a gente tentou mostrar tudo o melhor possível pra vocês. A gente fez um tour completo aqui pelo Duty Free. Tentamos mostrar a maior diversidade de produtos e de lojas possíveis. Fiz uma comprinha, olha só. Comprei um chocolatinho, que eu achei que tava valendo bastante a pena esse chocolate. De $9, ele acabou saindo por $30. Então, como vocês veem, como aqui pagando em peso, acaba saindo bem mais barato, né? O dólar fica por R$3,50. Isso aí realmente compensa bastante. Algumas coisas, mas como vocês viram, a maioria dos eletrônicos não tava compensando muito, né? O celular, o AirPod, que mais que a gente mostrou que não tava compensando tanto? A JBL. O fone da JBL. É, eu acho que eletrônico ainda tá compensando mais comprar no Paraguai do que aqui no Duty Free da Argentina, mas as bebidas aqui é muito barato, o chocolate é muito barato, então tem coisas que compensam e coisas que não compensam tanto. Mas uma coisa que você pode ter certeza é que pra você pagar ainda mais barato, você tem que pagar aqui em peso, porque daí fica 30% abaixo do valor do que se você pagasse em dólar ou até mesmo em real. Bom, antes da gente terminar esse vídeo, eu quero mostrar pra vocês o chocolatinho que eu comprei, né? Não vou deixar de experimentar aqui no vídeo. Olha que gracinha, gente. Em volta aqui é o caramelo e em cima o chocolate, ó. Ele vem embaladinho, vários. Esse chocolatinho aqui, ele é da Alemanha e vocês sabem que a Alemanha é muito famosa pelo caramelo. Lá, assim, um dos doces mais famosos deles são feitos de caramelo. E esse aqui, realmente, é uma delícia, vale muito a pena. Ele vem assim, deixa uma bolinha. Um, pode pegar. Nossa! Muito bom. É bom, né? Uhum. Ele tem o crocante dentro da noz e o caramelo também é muito gostoso. Dá pra sentir bastante caramelo, muito bom. Gente, então eu espero que vocês tenham gostado desse tour pelo Duty Free. A gente tentou mostrar o máximo possível pra vocês. Deixa o like aí, porque a gente teve que filmar meio na moita pra gente não ser expulso lá de dentro. Se inscreve no canal se você ainda não tiver inscrito. Me acompanha no Instagram e no TikTok também, que eu vou deixar aparecendo aqui embaixo. Um beijão e até os próximos vídeos. Tchau!